A Munich Fabric Start acontece por força da vontade do mercado em manter contactos apesar da pandemia. A feira, dedicada aos tecidos e estamparia, não teve a dimensão habitual. Em vez das 30 empresas nacionais que costumam estar presentes, foram à Alemanha uma dezena de companhias sob o chapéu organizativo da Seletiva Moda e da marca From Portugal.